que é resistência mesmo, que atinge vários pontos, né? Não só a casa, que a gente tem a ligação com o Brasil inteiro, está trocando seus próprios trabalhos, seus próprios discos, livros, e seja o que for ligado à arte. Cheira no baião, só cabra da peste. Meu coração refletindo na questão, uma voz bem na mente dizendo assim: vai na fé, irmão, nunca se esqueça. Isso suava como premonição, o conselho de irmão. E essa voz continua dizendo pra mim: devagar, irmão, nunca se esqueça. Eu tô feliz pra caramba, galera que tocou comigo também. E a galera que veio assistir, eu acho que também deve estar. E a energia, a vibe da casa, dá toda essa posição. América Latina, onde vai ter texto, vamos mundial.